Fala galera do canal, estamos indo aqui galera em busca das asas brancas. Olha os enxus aí galera, não mexa neles para eles não mexer com vocês. Estamos indo aqui atrás das asas brancas e desde já galera, já quero agradecer a cada um de vocês inscrito aí no canal e você que chegou agora, se inscreva também no canal, nos dá aquela força. Seja bem-vindo também, tá bom? Vamos aqui mais uma vez em busca das asas brancas. Já estamos aqui, galera. Já entrando na caatinga para tentar pegar aquele frito top. Tá certo? Eu quero já mandar um salve aí para todos inscritos aí no canal, todos, sem exceção. E no final da caçada, galera, vamos estar mandando salve aí para alguns parceiros nossos aí, tá bom? Desde já, peço a cada um de vocês, segura o dedo aí na inscrição do canal, segura o dedo aí no like, segura o dedo aí no sininho das notificações, para não perder nenhum vídeo deste canal, tá bom? Vamos aqui, galera, rumo às asas brancas. A asa branca, ela dá um frito daquele jeito, galera. Estamos andando aqui, ó. Tá entrando aqui na caatinga. Como diz aí o nosso amigo aí, o Snipe, aí o da 22, só o luxo aqui no meio do mato, certo? A gente aí, ó, no meio do mato aqui, no meio da natureza, coisa boa. Tá certo? Todos os caçadores aí, sejam bem-vindos aí ao nosso canal. Todos os caçadores aí gostam de estar aí no meio do mato. Agora hoje aqui, galera, o sol tá tinindo. O sol tá tinindo, veja lá o sol, ó, brilhando mesmo. Hoje tá forte, viu, galera? Eu acredito que hoje vai dar alguma coisa. O colega nosso indicou aqui essa lagoa e ele falou que elas estavam descendo aqui para beber. E por isso nós estamos indo aqui mais uma vez, galera, porque nós já viemos algumas vezes nela aqui, certo? E não demos aquela sorte, mas eu acredito que hoje vai dar certo. Já estamos chegando aqui já próximo, tá? Já conseguimos ver ali o pé de agaroba, onde nós vamos estar ficando hoje, para essa caçada top aí de asa branca, tá bom? Estamos chegando já aqui, galera, ó. Olha o gavião lá, galera, ó. Olha o gavião lá, ó. Cuidado com esse camarada. Cuidado com esse camarada aí, que ele gosta de chamariz, viu, galera? A minha chamariz, eu agora estou amarrando, galera. Estou amarrando aí com arame. Amarrando aí numa pedra, num pau aí. Fixa direitinho a chamariz de vocês aí, por causa daquele camarada lá, ó. O gavião. Tem um vídeo nosso aí no canal, você que não assistiu ainda, assista, onde a vaca queria comer a nossa chamariz, tá certo? E a vaca queria comer a nossa chamariz aí, e tem outro vídeo aí também que o gavião queria pegar, tá certo? Não gravei o gavião querendo pegar, mas já tô avisando a vocês aí, vai a dica aí para cada um de vocês. Cuidado com a vaca e cuidado com o gavião na chamariz de vocês, porque chamariz é cara. E nós não queremos perder a nossa chamariz para gavião e nem para vaca. Valeu, galera. Sem muitas demandas, sem muitas demoras, vamos para o vídeo. Muito espinho aqui, galera. Muito espinho mesmo. Complicado para filmar aqui, galera. Para vocês. Eu atirei lá, galera, ó. Vou ver aqui quantos metros dá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
30 metros. Ela tava aqui. Tava aqui, galera. Ela tava mais ou menos aqui nesse pau aqui, ó. E lá. Como os prometemos, galera, vamos estar mandando salve aí para alguns parceiros nossos aí. Vamos mandar um salve aí pro Snipe Gomes, nosso parceiro Massa Snipe, Rafael Borba, Cortes Aleatório, Snipe Dedo Nervoso, ele é o Tito, abraço parceiro, nosso parceiro aí, irmão João Carlos, abraço meu parceiro, Caçador da Linux, Hunter Sertanejo, Sérgio Lobo, Solitário na Mata, Instinto Selvagem, Léo Cassi Pesca, WKBT65 Elite, Snipe Mameb, Jack Santos, Amigo das Carabinas, Snipe, PR900 da Bahia. Abraço a todos vocês aí, parceiro. Se sintam todos abraçados aí pelos Caçadores 5.5. E você, meu parceiro, que não segurou o dedo aí no like e na inscrição do canal, nos dá essa força aí, você que chegou agora. Segura o dedo aí também no like, segura o dedo aí também na inscrição do canal e nos dá essa força, parceiro. Porque nós precisamos muito aí da ajuda de todos vocês aí, tá certo? Nós trazemos também aí vídeos de paisagem, tá certo? O contato com a natureza. Valeu, pessoal. Abraço a cada um de vocês. Fui!